Olá, amigos do programa Comunidade em Ação. Um forte abraço hoje, quarta-feira, dia 2 de abril. E o programa Comunidade em Ação continua aqui a todo vapor. Hoje nós estamos recebendo dois convidados muito importantes para nós aqui, né? Me deixa bastante feliz, que é o Cláudio. O Cláudio, ele é da banda oficial cover do Rolling Stones, a vocalista, e a Doris Baumgartner, acertei? Acertou bem. Que é a sósia da Sharon Stone. E temos aqui também o Jota Santana, para quem não conhece ele. Pensei que você ia esquecer de mim hoje, qual que é a sua? Não, hoje já bem, eu queria só fazer algumas conotações aqui, porque eu achei interessante. Ontem e hoje eu percebi que essas faixas para pedestres agora, elas funcionam bem. Mas quando tem uma sinalização indicando, né, que o fecho sinal para abrir, passar, eu reparei que as pessoas, quando não há essa sinalização, eles vão passando direto, não estão observando se está vindo carro ou não. Então ontem quase eu vi um acidente, foi por muito pouco, o carro não entrou atrás do outro, e o outro quase que foi atropelado na frente. Tem que parar, dar uma olhadinha, né? Não tem sinal, cara. Se tu vai meter a cara lá, dançou. O carro vai passar por cima. Não é não? Sempre ter segurança no que faz, né? Você Com tá certeza. dirigindo, você tá como pedestre, eu acho que é obrigação de todos nós estarmos sempre atentos, até pela nossa vida e pela dos outros. É uma questão de respeito mútuo, né? Aliás, a gente tá vendo aqui em São Paulo, para todo mundo que tá em casa, no Brasil todo, é importante sempre salientar que é uma cidade muito, é uma loucura muito grande, né? Muito movimentada, mas não é desculpa para você esquecer o respeito ao próximo, bem como a si mesmo. Acho que a segurança é uma coisa que todo mundo tem que zelar por ela, não é só o motorista. Na Não é verdade, você só. tem que cuidar de você e dos Dos outros. Né? Eu acho quem tá com a cabeça. Com certeza. Porque tem o cara que só cuida Exatamente. dele, aquele que não tá nem aí. O pedestre vai passar, ele passa por cima do cara, não deixa o cara passar, É uma sai bagunça. para lá, sai para lá. E aí, Jota Santana, como é que Um tá o recado dia no hoje? ar aí. Se você quiser interagir com a gente, entra aí na internet, ao vivo, @justtv.com.br. Tá lá embaixo na vinheta para você. Olha aí embaixo que você vai ver. E interage com a gente, manda as suas perguntas aí. Hoje, ó, Rolling Stones, aqui a é o palco ao vivo. Hoje o Jota tá gostando, hoje o Jota tá, ó. Hoje tá na minha área, tá na minha terra. Quem sabe, sabe, né? Faz ao vivo. Tiveram aqui no programa uma vez, não tiveram? Já tiveram, a gente pode até dar uma. Você lembra Dá disso, uma palhinha? Eu lembro. Só vamos que eu lá, acho que eu estou melhor hoje do aqui, que naquela então, época, será? A primeira vez que eles tiveram no programa. Vamos ver. Vamos conferir, vamos lá. A Doris vai falar qual que está melhor. A marca registrada na nossa fala, né? Satisfaction. Casão, deu saudade? Nossa, foi em 2000 e quanto que você 2012, me disse? 2012. Janeiro de 2012. Janeiro de 2012, marcando presença. Foi a primeira vez aqui na Just TV, aqui na comunidade, né? E a hora que a gente recebeu muito elogio também, muitos e-mails, né? Realmente a interatividade hoje está de uma forma fantástica, né? Fizemos shows, a gente mandou para os contratantes também, o sinal, ó, fizemos no Just TV e tudo mais. Se não me falha a memória, nós tínhamos forte na época em rede social, era Orkut, né? Orkut. Era o Orkut, o Facebook estava ali engatinhando. Engatinhando, né? Hoje já é bem o inverso, né? Você vai perguntar para mim o que ele melhorou? Ah, é, eu não poder. Agora, bom, agora tem... você. Agora é hora. Agora vai. É hora da bronca. Você não percebeu? Eu percebi. Os cabelos. Os cabelos obra estão sua. Bem mais bonitos. Obra de Doris? Obra de Doris. Eu sou tudo na vida desse homem.
Até seu GPS? Vê, olha. Mas é. O cabelo dele melhorou, as roupas também, no show agora tem um padrão bem legal. Ganhei uma esposa, uma figurinista, uma cabeleireira. Mas isso é bem legal. Mas depois que eu casei com a Sheryl Stone, a vida virou Hollywood, né? Aqui hoje é Hollywood, né? Tá sendo Hollywood, né? Hoje? Sheryl Stone, já é, Rolling Stones, nossa, tá muito legal. E, Doris, como é que foi que surgiu esse negócio de soja? Como é que apareceu? Na verdade, assim, na minha cidade, sempre me achavam parecida com alguém. Uma certa época, Madonna, né? Todo mundo me chamava de Madonna porque me achavam eu parecida com a Madonna. Até um pouco mais nova, né? Aí depois, Doris para Maiores. Lembra daquela repórter da Rede Globo? Uhum. Ela tinha um programa, ela tinha um cabelinho curtinho. E um certo tempo eu usei também meu cabelo curtinho, né, igual o dela. Então, os olhos azuis, loira e tal, chamou muita atenção. Todo mundo me chamava de Doris para Maiores. E eu levava na brincadeira. Eu vindo para São Paulo, né, a trabalho, que eu sou modelo, também faço trabalhos publicitários, né? E eu vindo a trabalho para cá, começaram a me chamar de Sharon. Mas todo mundo que me via, Sharon, nossa, você... E o meu jeito de sentar também, que eu tenho um modus bem bonito de sentar, sempre com as pernas cruzadas, né? E ela sempre também nessa... Eu reparei nas ela fotos, cruza muitas pernas também, usa muitas pernas. Eu tenho esse estilo também de cruzar muitas pernas, né? E no meu trabalho, as pessoas... Meu patrão, né? O meu chefinho mesmo já me chamava Sharon, é a Sharon, é a Sharon. Não me chamava por Doris, né? E aí, as minhas clientes também, nossa, mas você é muito parecida com a Sharon. Aí eu chegava em casa e contava para o Cláudio, né? Cláudio, todo mundo está me chamando de Sharon. E o Cláudio, verdade. E o Cláudio, como já é metido, né? Em fazer TV e se apresentar em televisão, sendo cover, também falou, vamos tirar... Investiu na ideia. Investiu na ideia. Aí ele disse, vamos tirar umas fotos, vamos comparar mesmo se você é parecida mesmo. Aí eu fiz uma foto até bem simples, foi feita em casa, mas com muito capricho, né? Muito certinho. E a gente comparou realmente que eu era muito parecida mesmo. Ficou assim, muito legal. E aí fizemos uma página no Facebook. Eu tenho uma página no Facebook. Essa primeira foto foi o Cláudio que fez também. Todas foi. as fotos o Cláudio que fez. Incrível. Olha, eu não tenho uma foto GPS, profissional. É fotógrafo. É tudo. É Hollywood. É Hollywood. A gente fez a página e foi um sucesso a página. Todo mundo começou a acessar e todo mundo começou a curtir. Né? E no aniversário de São Paulo, foi a primeira aparição da Doris como Sharon. Eu me produzi realmente para a festa, porque eu fui convidada, né, para ir como Sharon. Aí eu fui para essa festa, que foi o aniversário de São Paulo, que foi até no Bexiga, né? No bairro do Bexiga. E foi um sucesso. Desde essa festa, eu não paro mais. Televisão me convidando, eventos. Né, um monte de trabalhos, graças a Deus, também trabalhando com o Leonel lá, Aguiar. Agora eu sou também jurada do programa dele. Então, assim, eu não venho parando mesmo, graças a Deus. Até quero agradecer a esse Brasil, né? Porque o Brasil que está me reconhecendo, né? Está abrindo os braços, assim, de um jeito para Sharon. Então, quero agradecer esse Brasil maravilhoso, né? E eu também não estou só representando a Sharon. Parou? Eu não estou só representando a Sharon Stone, né, brasileira, mas também estou representando a minha cidade, né, que é a minha cidade de Itajaí, a minha cidade de Santa Catarina, que é uma cidade maravilhosa, uma cidade... Eu não tenho nem o que falar, né? Santa Catarina é tudo de bom, né? Nós estamos igual numa situação, né? Uma catarinense, outra catarinense. Tá vendo só? Tem grandes amigos lá em Itajaí, né? Itajaí é uma cidade belíssima. É a cidade da Festa da Marejada, é uma festa enorme que tem lá também. Para vocês, se vocês gostam de frutos do mar, é uma opção, é sempre em outubro, mas é uma festa muito grande. Com certeza, esse ano eu quero estar lá. Eles trazem muitos artistas de fora, dão muita oportunidade para os artistas de fora, né? Então, esse ano, se Deus quiser, quero também estar lá na festa. E, Casão, como é que você se sente com tudo isso? Essa sua esposa, agora... trabalhando com você praticamente, indo a eventos, vai a programas de televisão, como é que você está vendo isso? Eu, na verdade, não estou tão surpreso, na verdade, eu torço pra caramba por ela, porque, na verdade, a ideia foi até meio que minha, né? E eu até volto a pergunta para você, você é meu amigo, você me conhece há um tempão, como é que
como é que você se sentiria? Você tá, tem um trabalho já muito legal, tal, de 20 anos, né? Sendo referência da maior banda de rock and roll do mundo, no Brasil. Agora, sua esposa é a sósa da atriz de cinema, que por acaso eu sou mega fã, que é a Sheryl Stone, né? E aí acreditei nisso, até foi motivo meio de brincadeira no começo. Dá muita força, muita força. Não, pera um pouquinho, eu não vou, não vai ser motivo de chacota. Eu não vou tirar barato, eu vou fazer ao contrário, eu vou investir em você, né? Aí fiz a página, e bombamos, e divulgamos, e tá aí o resultado. Então, me sinto, volto a dizer, estou em Hollywood. Ano está maravilhoso. Quero até agradecer o marido que eu tenho, porque não é fácil não, viu? Porque o meu trabalho, ela é uma atriz americana, ela é uma atriz sexy, né? Ela é uma atriz erótica. Quem já viu o filme sabe como é, né? Então, para ele não deve ser fácil, não, mas ele segura bem a bola, graças a Deus. Quando o amor está no meio... Também concordo. E a gente se respeita, né? Então, a gente sempre está também nos ambientes bons, né? De pessoas que nem você, Guto. Né? E a gente está indo em lugares que é totalmente respeitável, né? Então, isso que é... Fica bacana, legal, né? É um personagem interessante, né? É inédito, né? Até nós tivemos o cuidado de fazer uma pesquisa para saber, será que existe uma Sheryl Stone brasileira que não seja a minha esposa? Eu olhei. Eu sou oficial. E Google, etc. Não tem. Então agora tem. Tem e com muita propriedade. Isso aqui é muito legal. É brasileira, né? Tanto que é mais importante, Brasil. Aí, né? Ele foi investir e ajudou, né? Ele te apoiou. Nessa... Eu incentivo mesmo, acho que é... Fundamental. Mas tá certo, lógico que é. Não daria certo se fosse o contrário. Isso aqui é verdade. Fala, né? Jotinha. Então. Guto, na verdade eu não vim aqui muito para conversar hoje. Eu queria ouvir. É só para você estar com o Rolling Stone. Isso aí, é verdade. Né? Vamos ouvir. Vamos escutar uma música. O que nós vamos ouvir? Vamos ouvir uma música chamada Start Me Up. Deixa eu me posicionar rapidamente aqui. Hoje eu vim. A pedido do meu amigo Guto. Vamos ouvir o Rolling Stones agora, hein? Instrumento aqui. Maravilha. Ah, esse é um mega clássico dos Rolling Stones. Chama-se Start Me Up. Yeah, Start Me Up. Never stop. Start me up. Yeah, start me up. I never stop. I've been running hotter. You gotta rip me for the gun of time. Yeah, start me up. Yeah, start me up. Never stop. Never stop. Come on, babe. You met the wrong man. Right out the way, end of speed. I take less than your maybe shade. Start me up. Kick on the start it. Give it all you got. I can't compete into the riders with the older heat. Heat up. So it's line up. Nearly stop, nearly stop. Oh yeah, yeah. You made it wrong and right. You made it wrong and right. You made it wrong and right. My power, my lips are green. I am the pursuit you door. Oh, maybe share. You made it wrong, man, right. You made it wrong, man, right.
So can't stop, can't stop. Oh, yeah. Oh, yo! You made it wrong and right. Yo, yo! You made it wrong and right. Yo, yo! Woo! Yo! Maravilhoso, vai, né, Guto? Olha, muito bom. Vai. Eu já muito conheço, bom, né? Conheço já a figura aí, tive a oportunidade a de estar... A voz dele também está bem melhor agora, né? Também, mais impostada, mais... Ele virou seu GPS, virou a configuração dele. Com certeza. Eu queria aqui agradecer a uma banda que chama Um Bonde, é uma banda carioca, que está lançando, deverá lançar seu CD daqui uns 2-3 meses, que agora fizeram esse CD aqui de demonstração, né? Aqui ele joga aqui um samba com rock, um samba com reggae, um samba com funk. É uma mistura total. Um samba com rock também? Samba com rock. Aí sim, aí legal. Deve ser bom, hein, samba demais. Com rock, hein? Muito bom. Boa sorte aos meninos bom. Aí, eu sucesso. Aliás, uma particularidade minha, só te interromper, sem querer te interromper, eu sou um músico que adora ver coisas como essa. Gente nova no mercado, gente apostando, mostrando a cara, entendeu? Música independente. Eu particularmente, novas, né? Ideias novas, ou que sejam ideias... Ah, a gente gosta de um som da banda. Sim, tipo claro. Tal. Mas, cara, fazer o seu som, batalhar teu espaço, e por mais difícil que seja, a gente sabe que nada cai do céu e custa caro, né? Mas, enfim, gente, música autoral, independente, em português. Bem-vinda, sempre bem-vinda, esse é, né? O caminho. Esse é o caminho. Boa sorte a todos vocês. Eu quero deixar um abraço para vocês, Edom Bonde, viu? E quando vocês vierem a São Paulo, não esqueçam de nos procurar aqui. Legal. Eu sempre converso muito com o Jota sobre essa questão que nós estamos fazendo do profissionalismo, do cara batalhar, do cara lutar. E a gente sempre dá a preferência para as pessoas que estão fazendo a situação. Porque eu já peguei alguns grupos. Ah, não vou porque não sei o quê. Outro, não faço porque não sei o quê. Não sei. Então você não vê. Não, você imagina não vê. O espaço que a gente está perdendo, né? Porque a gente sabe que a internet hoje está no celular, está no tablet, está em todo lugar. Você tem o On Demand, nós chamamos, eu posso... Eu não assisti o Guto hoje? Ah, peraí, vou chegar em casa, eu vou lá no site, eu baixo para mim, eu posso compartilhar isso. Isso é internet. A televisão, não, ela é mais imediata. Você ligou a televisão, ela já entra na tua casa, já invade sem pedir licença. A internet nem não, tanto. Não, você que vai buscar. Né? Mas a internet tem essa vantagem, eu posso ver muito mais vezes aquilo, gravar, compartilhar. Posso interagir com a mesma velocidade em tempo real. Quer dizer, então, você, internet, para mim, eu vejo como realmente é... uma ferramenta indispensável, né? Indispensável hoje em dia. Para qualquer profissional. Eu acho que se eu ficar sem internet, acho que eu perdido, cara. Eu acho que eu passo fome se eu ficar sem internet, porque eu, além de ser músico, internet ter a minha tudo banda, pra mim também. Eu também dou aula de música, né? Eu sou professor de teclado, piano. Dou aula desse instrumentinho aqui, ó. Dá uma palhinha com essa gaita aí pra nós. Vamos ver, Claudião. É bom, o homem, né? É bom, o homem é bom. Daí pra frente. É. Falar nisso, eu vou alcançar a minha terra prometida. Eu já tô no meio do deserto. Vou atravessar o Rio Jordão e vou chegar na terra prometida. Já tô no deserto. Amém. Amém. Vamos junto. Ô, Jota, e você hoje, como é que foi sua vinda? Você teve algum tropeço? Tava chovendo, não tava? Teve não, trânsito? Você perguntou, esqueci de perguntar pra você. Foi na correria só. De montar lá, de atualizar o meu site lá, meu blog, falar das notícias de moto, falar de uma opção de coisas lá, mas foi tudo tranquilo, tá legal. Estou gostando do papo com o pessoal aqui, queria saber como é que é a receptividade do pessoal, como é que vocês vendem isso, é para essas apresentações de vocês? É corporativo, é uma coisa institucional, como é que é? Na verdade, tem o corporativo, né? Certo. Tem a parte de empresas que nos contratam, tá? A gente hoje está em mais ou menos 20, 21 cidades no interior.
entre bares, pubs, casa de show, né? A gente abre para grandes concertos, né? Para bandas que já estão mega consagradas. E você falou em corporativa, Steve, eu quero até mandar um abraço, se você me dá licença, pro pessoal do Clube de Campo São Paulo. Tivemos sábado agora, né? E já deixar um convite para todo mundo aqui do estúdio, quem está, no próximo dia 13 de abril, né, a feira Loucos por Vinil, em Embu das Artes, com a Prefeitura de Embu das Artes, estaremos na Rolling Stone Live Cover, mas não só eu aqui, como foi hoje, a banda completa, todo mundo, né? A gente tem, na verdade, quando a gente começa uma banda, tem uma coisa muito engraçada que é legal as pessoas saberem. A gente vem de Rolling Stone, tem que ser que nem esse, figurino, repertório, o timbre de voz, tudo mais. Só que é muito importante você pensar no evento em si, no que está em volta disso tudo. E fazer uma adequação. Você não vende só rock and roll, você vende balada, mulher bonita, cerveja, você vende aquele momento, poxa, eu vou no show daqueles caras, naquele lugar, porque eu sei que é bacana, vai bombar e tal. Você tem que pensar também no que está em volta. É um conjunto, né, Claudio? É um conjunto que caminha, né? Você não pode pensar, eu vou fazer um show Rolling Stone cover. Beleza. Chega até a ficar frio, né? O negócio. Fica, entendeu? Agora, a interação, a coisa... E tudo que eu falei também que está em volta de tudo isso, né? Agora, há uma interação no trabalho de vocês dois no mesmo show, por exemplo? A gente... Bom, na verdade ela vai nos mesmos shows que eu, né? Certo. Entendeu? Vou privilegiar, né? Ela também está sempre por perto. Sabe? É isso que está me perguntando. Eu, na verdade, ele me colocou até na música já, gente. Ah, já colocou você já na música? Já me colocou até na música, meu Deus. Eita, daqui a pouco eu estou cantando aí também. Já tem até show marcado para mim. Tu já está ensaiando? Logo, já estou ensaiando. Na hora que você não vem. Vou cantar hoje, mas eu venho cantar aqui. Pode vir, só você ligar para mim. Mas já estou ensaiando. Eu adoro, você vem cantar aqui, então. Ele já está me ensaiando, já estamos em estúdio, treinando certinho. Coisa mas vai é ficar um caminho bom. Natural. Quando você entra para a vida artística, acaba você fazendo várias coisas. Na verdade, o Cláudio está me aproveitando para tudo, viu? Use-me, abuse-me. Opa, ainda mais como marido, né? Mas eu acho que está um... Mas é uma coisa também legal, Jota, que assim, por que aqui no Brasil a gente não tem a mesma visão dos artistas como no exterior eles são vistos? Por exemplo, você pega um ator... Eu vi uma vez uma entrega do Oscar, que se não me engano, foi o Hugh Jackman, o cara que fez o Wolverine, né? Pra quem tá em casa. Fez uma apresentação fantástica, ele sapateava, ele fazia um monte de coisa bacana, cantou e tal. E até falou assim, olha, eu quero chamar a atenção do Steven Spielberg. Eu tô aqui a noite inteira falando meu inglês aqui pra... Entendeu? Então, tom de brincadeira. Mas o artista no exterior, não digo só o americano, isso acontece em outros lugares também. O cara canta, interpreta, sapateia, faz tudo. Aqui no Brasil não. Aqui no Brasil você é cantor. Não, você é estanque, ator. Né? Você é gente. Não pode ser multimídia. Vamos abrir um pouco a cabeça, entendeu? O ator, a atriz, canta, bailarina, sabe? Desde que feito com coração, muito bem feito, e preparo, porque a gente não sabe, muitas pessoas não sabem, mas essas pessoas fazem laboratório. Se preparo para papel X, Y, Z, entendeu? Seja cinema, teatro, televisão. E é um preparo que às vezes vem meses antes do trabalho em si começar, né? Então isso aqui é bacana a gente saber disso. E a gente tem na televisão, na teledramaturgia brasileira, gente muito competente. Muito competente. Isso é legal. Isso aqui é bacana. Então vamos começar a pensar que, puxa, aquela atriz lá é bonitinha. Pronto, ponto final. Fala sério. Doris. Muito mais que isso. A Sharon, diga, Moreno. Eu chamo ele de Doris. A Sharon, como personagem, te dá muito trabalho para montar o personagem? Não, dá muito trabalho, porque eu já sou parecida, né? Então eu faço uma maquiagem. Na verdade, a Sharon usa cabelo mais preso. Hoje eu estava tão enjoada de usar roupa curta e cabelo preso. Eu falei, eu vou lá pro Guto diferente hoje. Vou soltar um pouco o cabelo, vou botar uma calça colada. Mas geralmente ela se veste com roupas mostrando as pernas mesmo, né? E com o cabelo, com topete, assim, pra cima. Então levanta um pouco e mostra pro pessoal de casa como é que você tá de Sharon Stone. Vestido Selvagem 2, que ela tá mais de preto e tal. Ela tem aquele... consulta com aquele analista e tal, né? Olha que maravilha. Pessoal de casa, essa é a Sharon Stone no Brasil, né? Quem quiser contratar, temos uma, com o Cláudio. Vamos lá, temos uma página no Facebook, posso aproveitar? Pode, claro. Olha a vontade.
Você quer muito uma bonita lá desfilando e eu falando, mas enfim. Legal, olha só. É, temos no facebook.com/Sherriston Brasil, tá? 11 981 40 6569, facebook.com/Sherriston Brasil. E Rolling Stone, né? Nós falamos aqui naquele dia lá, eu vou reforçar a página, claro, aí a claro. Mesma. Está com dobro de acesso, graças a Deus. E também facebook.com/Rolling Stone Live Cover. Rolling Stone Live Cover, como se fala. E temos um site que no Google é o primeiro em acesso também, rollingstonecover.com. Então, só deixa eu terminar de responder a pergunta dele, Cláudio, que eu nem terminei. Então, assim, a Sharon é uma maquiagem, cabelo preso, cabelinho preso, tá, um salto alto, uma roupa curta, uma saia curta, um vestidinho curto, pronto. Não precisa de mais nada, Sharon Stone está aí. Você faz assim um acompanhamento da atividade dela? Faço. Para não saber como é que está. É, na minha página mesmo já tem, né? Tá. É, sobre a vida dela, sobre os filmes que ela fez, né? Ela, para te falar também, que ela tem uma casa de praia lá na minha cidade, sabia? Lá em Santa Catarina. Itajaí? É, aí na Praia Brava, não sei se vocês conhecem, conheço, né? Conheço. E ela, na temporada, ela fica lá na Brava, né? Olha. Que é uma praia muito, muito bonita. E eu não tive ainda a oportunidade de encontrar ela, não, porque eu nem fui esse verão para lá, nem tomei sol, para te dizer, esse ano. É muito bacana, né, se encontrando com ela e em casa. E o namorado dela também tem apartamento no Balneário Camboriú, né, que é uma cidade ali pertinho também. Então ela sempre está na minha cidade. Sempre na minha cidade. Qualquer dia a gente se encontra. É, o destino vai levar. Com certeza, isso vai acabar acontecendo. Com deixa eu falar, Jota, já chegamos naquela maldita... Como é que é? Tá chegando no final já? Tá chegando, já avisei. De novo? Mas voou, rapaz. Nossa, que rápido que foi. Eu queria... Agora que a gente ia começar. Começou a ficar bom. Nossa, tá uma delícia. O papo começou a esquentar. É, a hora que começou. Mas é assim, quantas vezes assim, né? Toda vez, porque a gente vem para... Você vem marcado para a entrevista, vamos começar. Quando a gente começa, tá no bem bolado, tá rolando. Tá demais. E olha que tava com saudade, viu, Guto? Lembra que a gente fala muito pela internet, fala, pô, Gutão, vamos lá e tal, né? Mas aqui o programa mega concorrido, dado o sucesso de vocês. E é isto que eu quero agradecer, né? Mas a grande oportunidade e hoje trazer a minha esposa, né? Estou mais contente ainda de estar com ela aqui. Você nos abriu esse espaço mais uma vez. Agradeço aqui, ó, coração imensamente. Ao Jota também, né? Que já está no braço. Já moro nos nossos corações, e já né? É da família, já está aqui no braço. Já, né? Já moro, né? Aquilo que eu maravilha, obrigadíssimo. Eu sempre converso com o Jota, né? Aquelas pessoas que realmente são profissionais. E eu sei que a vida hoje, principalmente artista, principalmente de banda... Não é fácil. É muito complicada. É muita correria. O cara tem que batalhar. Verdade, mesmo, tem que correr atrás. Tem que saber que vai cair, que vai levantar, que vai acontecer de tudo. E eu, desde que ele veio a primeira vez aqui, há 2 anos atrás, eu tenho acompanhado. E acompanhando, a gente percebe... Aliás, você é o cara que mais curte nossos posts, né? É. Sabia disso? É o cara que te já postou... Já aproveitando, quero te agradecer pelo convite, Guto, te adorei. Cadê a água de coco, Guto? Ah, você lembrou da água de coco. Cadê a água de coco? Estou esperando a água de coco. Doutor, eu vou pedir licença agora. Delícia. Mas eu vou pedir para ele encerrar o programa para a gente. Com certeza. Cantando mais uma, né? Ah, com certeza. Vamos fazer então. A gente então, já falou demais. Eu vivo pouco ainda. Vocês querem deixar algum endereço? Acho que ele já falou, né? Algum telefone? Sim, vou deixar o nosso telefone. É o mesmo, né? Para tanto a Sherriston Stone como também para o Rolling Stone, né? 11 981 40 6569, rollingstonecover.com, rollingstonecover.com. Legal? Ah, dia 13 de abril, Feira Loucos pro Vinil, em Embu das Artes. Espero vocês lá. Legal? Doris, antes vamos de lá. Começar, despede aí você também. Like. Um beijo para todos os telespectadores. Um beijo para todo mundo. Adorei. Beijo. Valeu, gente. Muito obrigado. Jota. Até quarta-feira. Quarta-feira que vem estaremos de volta. Obrigado, comunidade em ação. Like a Rolling Stone. Once upon a time, it ran so fast. In your dance, a dime in a prime. So there you go.
People call the wind and about to fall. They found a little jester. So K.O. You used to laugh about everybody's eyeball. A high an hour. Now you don't walk so proud. Now you don't talk so loud about how it's failed you. Your next meal. So how does it feel? Yeah, how does it feel? To be on your own, with no direction, a complete unknown, just like Rolling Stone. When I find the schools arrive his home, all in her mystic air. Till today, ain't nobody talking living on the street. And now you're gonna have to get. There are things to wear. You used to laugh about everybody's like, oh, a higher now. Now you don't walk so proud. Now you don't talk so loud about how it's failed you. Your next meal. Yeah! So how does it feel? How does it feel? To be on your own, with no direction, a complete unknown, just like Rolling Stone. Yeah, valeu galera, obrigado.